Antes de mostrar o trailer, esse aqui é o nosso carro, porque a gente tá indo pra Miami todo dia. Então a gente alugou esse carro pra ir pra Miami. A gente tá enrolando, eles falam que o que atrasa? O que atrasa são eles. Tem bastante biscoito, tem até Oreo sem glúten, gente. Olha isso, que incrível. Tem uma água no congelador, gente. Foi você? É, cada um coloca aqui bem entendendo o congelador, não tem problema. Oi, galera, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho pra vocês de como tá sendo morar num trailer, isso aí. Pra quem não sabe, estamos aqui em Fort Lauderdale, na Flórida, e nós estamos morando em um trailer aqui. E hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do trailer, né? Mostrar como é que a gente tá fazendo pra morar aqui. Eu particularmente tô gostando, vocês estão perguntando muito se eu tô gostando, se tá sendo fácil. Eu tô gostando bastante. Fácil não tá sendo, mas eu tô gostando. Então eu vou mostrar tudo pra vocês. Deixa muito like nesse vídeo se vocês gostam de vídeos assim, né? Que eu mostro as coisas da minha vida pra vocês. Deixa muito like. Se inscreve no canal pra gente bater logo 12 milhões. E agora chega de blá blá que eu quero mostrar pra vocês tudo. Então, se você quer assistir, vem comigo. Gente, eu vou começar mostrando a parte aqui de fora pra vocês. Antes de mostrar o trailer, esse aqui é o nosso carro, porque a gente tá indo pra Miami todo dia. Então a gente alugou esse carro pra ir pra Miami. Então esse é o nosso carro. E esse é o nosso trailer, olha que incrível. Aqui temos um carrinho de golfe que veio. Então a gente fica andando às vezes dando voltinha de carrinho de golfe no condomínio. Inclusive eu até dirigi esse carrinho. E eu não sei se o vídeo já tá aqui no canal, mas se tiver, o link vai estar aqui embaixo na descrição. Se não tiver, fiquem ligados que vai sair. Não foi o único carro que eu dirigi aquele ali também. Que nos Estados Unidos pode, então eu não sei se já saiu. Se esse vídeo já estiver aqui no canal, o link vai estar na descrição. Se não estiver no canal, eu dei bastante spoiler. Mas fiquem ligados que vai sair. E também tem essa área que ela é tipo de lazer, né? Aí aqui, ó, tem essa mesa, essas cadeiras. E é isso que tem aqui basicamente. Agora vamos entrar no trailer, né? Uma coisa que eu acho muito legal do trailer é que você puxa aqui e esse negócio aqui abaixa. Isso é muito interessante. Aqui tem a Rafa. Oi, gente. Tô aqui programando o vídeo da Ju, né? Luiz. Oi, gente. E eu ali no espelho. Já era pra gente estar saindo, né, esse horário. Mas, enfim, a gente tá enrolando. Eles falam que o que atrasa? O que atrasa são eles. E eu vou mostrar um pouquinho do trailer aqui pra vocês, ó. Começando, quando você entra, você sobe aqui. E aí você dá de cara com a parte onde você dirige mesmo. Aqui tem a cadeira do passageiro, ela deita, ela é bem legal. A Rafa veio aqui a viagem toda. Computador do Luiz que ele tava mexendo. Olha o volante, gente, é enorme. É grandão, parece de ônibus. Cadeira do Luiz. Tá bem bagunçada essa área, né? A telinha, enfim. Aqui temos a nossa cozinha. Eu vou mostrar um pouco pra vocês. Tem os nossos armários, com pratos, coisas. Esses pratos, assim, veio tudo com a casa. Casa não, com trailer. Mas algumas coisas a gente que trouxe também. Copos. E tem as nossas comidas, gente. Pois é, a gente trouxe bastante comida e a gente já vai embora amanhã e nem comeu muito, né? Acho que a gente exagerou um pouco nas nossas compras, mas tem bastante biscoito. Tem até Oreo sem glúten, gente. Olha isso, que incrível. A gente achou tudo isso aqui. Temos o fogão também. Esse fogão, ele é a gás. Ele é aquele, não é cooktop, ele sai a chama. Tem o Luiz esquentando sopa no micro-ondas. Esse micro-ondas é muito legal também, mas às vezes do nada a gente chega. Aí tá tudo apagado, o micro-ondas apagado. Isso aconteceu. Eu vou contar a história pra vocês daqui a pouco. Deixa eu continuar com tudo. Tem gavetas, aqui tem as nossas coisas. Então tem saco de lixo, a esponja. E a gente trouxe muita coisa mesmo, gente. Enfim, é bom que a gente vai voltar aqui mesmo. Então não vai ter que ficar passando, ai, tal coisa pra tal coisa. Só quando a gente chegar lá, que vai ter que botar tudo de novo no carro. Geladeira. Temos o que também? O vaso aqui, eu no espelho. Coisitas. Aqui é o nosso chuveiro. Olha só, ele é bem pequenininho, mas é bem legal. Tem o guarda-roupa do Luiz também. Tá um pouco bagunçado, mas tudo bem. E eu nem mostrei pra vocês aonde é que eu durmo, né, gente? Eu durmo aqui, ó. Essa cama, ela é um sofá, na verdade. E ela vira uma cama. E eu durmo aqui. Tá bem bagunçado, porque eu durmo aqui. Aqui tem a Rafa, mas eu nem falei muito dessa mesa. Essa mesa, ela também vira uma cama, né? Isso aqui é baixa, deita, se eu não me engano, e vira uma cama, né, Rafa? Vira uma cama, bem legal. Acho que é uma cama de casal, né, filho? Uhum. Então aqui vira uma cama. E isso aqui também vira uma cama. Qual botão que faz pra isso daqui virar cama? É aquele ali do lado. Esse? Acho que é. Eita. Opa! Eita! Eita que desce, gente. Tem que ficar segurando, meu Deus. E tcharam, gente, mais uma cama. Eu poderia estar dormindo aqui também, só que eu preferi o sofá, porque é mais prático, né? Tem que botar uma escada pra subir. E mais... essa daqui também é de casal. Então esse trailer, ele cabe bastante gente, né? Dois aqui, acho que aqui também é uma cama de casal, mais ou menos, que tem essas duas partes. São dois aqui. Dois aqui já foram seis. Dois lá. 8. Mas esse trailer é pra 10 pessoas, então apertadinho cabem 10 pessoas aqui. Mas, ah, gente, uma coisa muito legal, as nossas comidas. Tem a geladeira com as nossas coisas, mas o freezer, gente, olha só. É comida congelada, porque a gente trouxe muito, muito mesmo. Inclusive, a gente não usou nem metade, eu acho. Mas tem bastante coisa congelada. Carne,
macarrão, sorvete que a gente ama, batata, macarrão, batata, sopas do Luiz. Tem uma água no congelador, gente. Foi você? É, cada um coloca o que bem entendendo no congelador, não tem problema. E é isso, basicamente. Esse é o nosso trailer. Eu vou contar a história pra vocês, que eu falei, né, que a gente chegou aqui e tava tudo apagado. A gente tava nesse condomínio, só que a gente tava em outro lugar pra botar o trailer, porque são vários lugares pra botar o trailer. E aí, quando a gente chegou, tava tudo apagado e, tipo assim, tinha desarmado o gerador. Porque se a gente quiser usar o gerador do trailer, são 3 dólares por hora. Mas onde a gente tá, no camping que a gente tá, todo camping, na verdade, tem isso, que você conecta esgoto, conecta água, conecta a energia deles, pra você não ter que usar as coisas do trailer, né? E você paga por isso, então a gente queria que estivesse funcionando. E desarmou várias vezes, a gente chegou, tava desligado, aí foi de novo, a gente ligou pra lá e o cara tava com a gente e voltou. A gente falou, não, não precisa. Aí depois e o cara falou que não ia conseguir nos trocar, porque tava tarde, gente, de noite, já tava tarde, e o cara falou que só ia conseguir resolver de manhã. Só que a gente ia ter que ligar o gerador do trailer 3 dólares por hora, né? E como tava de noite, ia sair meio caro. Não caro, mas, tipo, a gente não quer pagar uma coisa que a gente pagou pra ter direito. Vocês entenderam, né? E aí o cara falou que não ia trocar, e aí tá. No meio da ligação voltou, a gente falou, tá, deixa. E depois acabou de novo, a gente ligou. E aí o cara falou que a gente podia trocar. Então agora a gente tá aqui, né? Porque originalmente a gente não tava nesse lugar. Mas esse é o trailer, gente. O que mais? Aqui tem umas gavetas, tem bastante coisa, tem bastante lugar pra guardar coisa também. Cada hora a gente vai descobrindo uma coisa diferente. Tipo isso aqui. Eita! E o Luiz colocou os fogos de 4 de julho, que foi ontem. E tem esse espelho que eu gosto muito pra tirar foto. Ele é bem legal, inclusive estou arrumada, pronto pra sair, só esperando eles. E outra coisa, mais tarde, como eu já postei o trailer todo pra vocês, mais tarde eu volto pra mostrar pra vocês como é que eu preparo minha cama pra dormir e etc. Então, quando a gente vai sair agora. Quando eu chegar em casa, eu mostro, porque às vezes a gente também chega em casa com fome, faz umas comidas congeladas, enfim. Vou mostrar tudo pra vocês. E é isso, já volto. Gente, você vai estar se perguntando onde ela tá. A gente já tá em outro motorhome. Não, tô brincando, gente. Aquele dia eu cheguei muito cansada em casa e eu acabei esquecendo de gravar pra vocês, né? Eu falei que ia fazer comida congelada, falei um monte de coisa, mas eu esqueci. E agora, adivinha onde eu tô? Tô em Las Vegas, gente. Sim, né? Eu esqueci de gravar pra vocês. E acabou que eu tô em Las Vegas, mas na verdade eu nem esqueci. Eu só tava muito cansada, então eu não consegui gravar. E agora a gente tá aqui, olha a vista do nosso hotel. Na verdade a gente tá em Paris, tem até a Torre Eiffel ali. Não, brincadeira, a gente tá em Las Vegas mesmo. Mas eu quero saber se você tem vontade de fazer viagem de trailer. Porque assim, a gente ficou... Foram 4 dias? Foram 4 dias e foi legal, mas deu bastante trabalho. Mas assim, é uma coisa legal, sabe? É uma experiência que vale a pena, que no futuro contar é legal. Mas é que um trailer é meio trabalhoso, que você tem que ficar mexendo, conectando cabo, trocando todo dia. Então dava um pouquinho de trabalho, mas foi uma experiência muito legal. O trailer que a gente tava também era bem legal. Então foi bem divertido, né? Lá esses 4 dias que a gente passou em Fort Lauderdale. Foi legal. Eu só tava com muito sono, acabou que eu não consegui gravar pra vocês. Mas agora que eu estou aqui em Las Vegas, vocês podem me sugerir vídeos pra eu gravar aqui. Eu já tive algumas ideias de vídeos que eu quero gravar aqui em Las Vegas, mas eu quero saber o que vocês gostam de ver. Então comenta aqui embaixo quais vídeos vocês querem ver que eu posso gravar aqui pra vocês. E se deixarem muito like nesse vídeo, eu posso trazer uma rotina que eu não vou esquecer, né? Que eu não vou dormir sem gravar pra vocês aqui em Las Vegas. Então comenta aí embaixo se vocês querem. E é isso. Se vocês não viram, tem outros vídeos do trailer aqui no canal. Então é só você ir pesquisar. Vou deixar o link aqui embaixo na descrição, que a gente fez vários vídeos legais. Esse acabou que eu dormi e não finalizei. Mas estou finalizando agora. A gente já gravou outros vídeos. Se vocês quiserem ver, tá tudo aqui na descrição, né? Um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau!